Coisa maravilhosa, o chapéu do Iago. Encarou o Tony, bateu pro gol, Rodrigo Viana. Esperando o chute, né? Mas olha que chapéu maravilhoso, ó. Isso é aquele que o Samuel Santos olha depois para. Esforça-se o Iago. Opa! Tocou pelo meio das pernas. Rapaz, fecha a perna, Maton! Tomou a caneta, vem pro jogo. Eu quero. Bom, vamos antes da opinião do Batista ver aí a pintura do Iago, a caneta do Maton, mas.
We'll be right back.